E aí, agora? Agora que tá ela, será que realmente errou ou acertou? Pensa num disparo difícil. É quando a paca tá ali no meio das folhas, tá caminhando e não para, o cara vai acompanhando e aqui já fica adrenalina e o dedo coçando e eu com medo do bicho ir embora, aí fica aquela interrogação na cabeça, né? E agora, atira ou não atira? Espera chegar num lugar limpo? Como é que eu faço? E aí vai ficando aquela agonia, daqui a pouco o cara dá um tiro, só escuta a paca correndo. Ai, perde o tiro, ou então chumbou mal chumbado e vai embora. Meus amigos, agora é que tá elas. Quem vai pro mato, vai pra fruteira, que vai pra seva, principalmente quando é seva, que o cara vai carregando comida, aquele pesão danado, e ele vai ali, ali dá uma hora da 6 horas, 7 horas, 8 horas que escureceu, 9 horas, o bicho não vem. Quanto mais tempo passa, mais adrenalina vai ficando. E aí, às vezes, quando o bicho vem, o cabra tá apavorado demais, tá agoniado demais, dá um tiro, perde um tiro. Chumba o bicho vai morrer longe, perde a oportunidade. A caçada não é só matar o bicho. Quando a pessoa vai para o mato, é porque gosta, tem essa cultura da caça. Ali você tem que aproveitar o momento de fazer a serva, o momento que você faz o mutar, que você sobe do poleiro, que você está ali escutando, ainda que seja um grilo cantando. Daqui a pouco você escuta o bicho estralando. Você tem que ter paciência, tem que ter tranquilidade para não fazer cagada na caçada. Faz a experiência pra você ver o dia que você for no mato. Vai despreocupado. Não preocupa de matar, não. Principalmente hoje a turma que tem canal aí, nesses aplicativos diversos que tem. Vai com a intenção só de filmar. Não vai com a intenção de matar, não. Pra você ver como é que você vai curtir e como é que o trem vai ser mais gostoso. Depois que você filmou, se você tiver a sua necessidade, você toma a decisão que você quiser tomar. Eu sempre falo que o bicho vivo vale mais do que morto. A não ser que você tenha aquela necessidade de ter que passar um bicho no papo. Em casa, às vezes, não tem nada, né? Ou eu mesmo que às vezes o cara, eu tenho alguma coisa para comer em casa, mas me deu vontade de comer um bicho. O cara vai lá e mata. É contra a lei, se pegar o cara tá lascado, né? E a gente aqui que tem a responsabilidade de estar tá sempre alertando os amigos. Aí a filmagem aí foi bacana, foi bonita, agora ficou a dúvida. Será que matou ou não? Vocês que assistiu aí, o que vocês acham?